pensei que tu ia sozinho. Tomás vai junto. Te deu tudo, né? Vai, eu preciso ir. Leva isso a sério. A gente vai lá, faz o que tem pra fazer e... Deu, tá? Relaxa. Pensando num lugar legal pra gente ir. Onde? Ah, não sei, cara. Essa cidade não tem nada pra fazer.